posso dizer que foi um prazer muito grande, né, a escola ser agraciada com esse projeto de bullying, porque é uma realidade vivenciada pelos nossos alunos. E trazendo um tema muito importante, que é sobre o combate e a conscientização de que o bullying é algo que deve ser trabalhado, conscientizado dia a dia nas escolas. Ah, mas eu não vou assumir a culpa dessa pichação, não. Por que não? Tu vai querer me enganar, hein? Então faz piquenês. Eu acho importante a gente falar do espetáculo aqui sobre bullying, porque é uma realidade que é enfrentada bastante nas escolas, e principalmente atualmente, porque o bullying não é somente na vida real, também é discutido bastante na internet. Foi proveitoso, está sendo proveitoso, as crianças estão prestando atenção, estão atentas, é um teatro bem dinâmico e todos estão gostando muito. Não tem vergonha nessa barriga, não? E não adianta esconder não, hein? Todo mundo chegou e você tá com ela de novo. Achei com calma, valeu. Assim, ó. É necessário abordar essa pauta porque ele pode acarretar vários problemas, desde depressão, a baixa autoestima, como foi falado no espetáculo. E esse projeto, ele apresenta de maneira bem clara, bem precisa, de uma maneira dramatizada, né? De forma que os alunos vieram, né, a compreender de fato a mensagem. É realmente necessário ter esse tipo de coisa para a gente poder refletir sobre as nossas ações e o que a gente deve ou não fazer e aprender a estabelecer limites. Aí aparecia um duende da floresta e parava o trem. Ah, brincadeira isso? Fala sério? Pô, legal, hein? E a gente fica muito agradecido pelo Instituto CNE por ter proporcionado esse dia, esse momento. E ele, com certeza, vai impactar de uma maneira muito positiva na vida das nossas crianças e adolescentes.